É um cineasta premiado internacionalmente e um dos nomes do chamado novo cinema português. Na sua autoria podemos encontrar os filmes portugueses com maior êxito comercial. Agora emprestou o seu talento a uma causa. Está connosco esta noite e chama-se António Pedro Vasconcelos. Como está, bem disposto? Sempre. São as provocações, não é? São as provocações, mas eu prometi que não ia fazer nenhuma provocação. Tudo bem, António? Como bem, vai? Bem. António, é a primeira vez, hoje está aqui, enfim, podia estar por muitas razões. O Call Girl continua a fazer o seu caminho, não é verdade? Agora vai para o DVD, depois para a televisão. Na sala já saiu, mas depois ele também percorre esse caminho, não é? Sim. É um caminho não menos importante, digamos. É, exatamente. Mas e que é um caminho que também vive um bocado do êxito que tiver tido na sala, não é? Uhum. Este projeto que hoje vamos falar chama-se Projeto 180 Graus, porque o cancro pode ter cura. É digamos, uma curta, não é, António? É curtíssima. É curtíssima, não é? Tem 3 minutos, não é? 3 minutos, de facto tem 2 minutos e meio, porque meio minuto é para os genéricos. Portanto, era preciso contar uma história em 2 minutos e meio. Como é que foi esta... O filme foi exibido já no dia 8 de abril, depois viram outros realizadores, 15 e 22 de abril, na RTP. Porquê que, de repente... Porquê que aceitou fazer Já porque me contactaram. Depois, porque a causa era interessante. Depois, porque eu gosto de encomendas, de desafios, de experiências novas, enfim. E, em todo caso, eu tinha um período muito curto para fazer o filme. Uhum. E devo confessar que hesitei um bocadinho. Hesitei 24 horas. E depois disse, bom, já agora gostava de conhecer a pessoa sobre a qual eu vou falar. E, para o meu espanto, para a minha surpresa, descobri que era a Maria Sá da Bandeira, com quem eu tinha estado a trabalhar no Call Girl uns meses antes. E eu não fazia ideia nenhuma, ela era assistente de guarda-roupa do Filipe Faísca. E, portanto, isso ajudou-me, digamos assim, a decidir-me. O António diz, a dado momento, que não é possível filmar um milagre, mas que é possível filmar, digamos, a crença nesse milagre. Sim, o que é que filmou nestes 3 minutos? Não, o que eu filmei foi, quer dizer, a minha primeira preocupação, quando aceitei esta encomenda, digamos assim, foi falar com a Maria e tentar perceber como é que ela viveu isto, porque é fácil falar do que ela passou agora que ela já passou. Claro, e, portanto, claro. Mas o que me interessava a mim e o que me parecia importante transmitir era a experiência que a pessoa teve naquela altura. Como é que se vive uma experiência dessa? Para quem está a ver-nos pela primeira vez e não viu o filme, deve estar a ficar um bocadinho confuso, mas afinal, de que é que eles estão a falar?